Nós preservamos, para além da igreja, praticamente todos os lugares regulares primitivos do mosteiro. Uma das questões mais importantes que se colocavam aqui, e que aliás era um anseio da comunidade local de há décadas, podemos dizer de há décadas, era precisamente o facto de termos a recepção do monumento instalada na entrada da igreja. A igreja, como disse há pouco, está ao usufruto cultural, mas também está ao uso cultural, ao abrigo da concordata assinada entre a Santa Sé e o Estado português. Este visitante cada vez mais procura estas questões, o silêncio, o estar consigo próprio, poder usufruir de um monumento muito particular como é este e ganhar, sair daqui com uma experiência rica. E, de facto, foi isto que aconteceu. Percebemos claramente que a recepção tinha, de uma vez por todas, que sair da igreja e passá-la para a antiga portaria do mosteiro, que é esta onde nos encontramos, a chamada Ala Norte. E nós já verificamos que há uma tendência maior para as pessoas entrarem pela nova portaria, até porque teve um projeto específico que inclui também a área da comunicação, que procura captar as pessoas para entrar por aqui, ou seja, levar a pessoa a visitar o monumento todo, porque de facto era uma pena as pessoas virem à igreja e irem embora e ignorar o resto do monumento, que é absolutamente excepcional. Estamos na nova recepção do Mosteiro de Alcobaça, que era a antiga portaria monástica. Aqui o visitante adquire o seu bilhete, já vamos, dentro de pouco tempo, vamos ter a funcionar a bilhética automática. O visitante chega, vai à nova recepção, compra o seu bilhete, recebe toda a informação que necessita para visitar o monumento na íntegra, pode vir aqui a este lado recolher futuramente os audioguias e outro material de apoio à visita. Portanto, de facto, a questão da qualidade do usufruto ganha muito com a entrada dos visitantes por este lado. E isto é um aspecto que nós realçamos sempre, porque de facto o barulho inicial da visita vai ficar aqui, não vai para dentro do monumento. Portanto, todo aquele burburinho, a excitação do início da visita fica aqui. E a partir do momento em que passam por aquela porta, o visitante tem a consciência clara que vai entrar num outro espaço, uma outra dimensão, que é o monumento em si. Deste universo de quase 2000 abadias cistercienses que existem na Europa e que foram fundadas entre 1098 e o início do século XVI, poucas são aquelas que mantêm a sua integridade. E este é um aspecto fundamental. Ou seja, e nós queremos que o visitante, de facto, entre por aqui para poder perceber que esta é uma das mais completas que persiste, porque nós preservamos, para além da igreja, praticamente todos os lugares regulares primitivos do mosteiro. Depois pode vir aqui à loja, que vai ser o final, portanto, da visita. A loja era a antiga sala das conclusões, estava devoluta. Eu, quando vim para cá em 2015, decidimos passar para aqui todos os eventos de caráter científico, portanto, as conferências, os congressos, passámos a fazer aqui, mas sem, portanto, as condições que mereciam, mas só o teto que vão ver, assim, justificava a ausência das outras condições. E instalámos aqui a loja porque é precisamente no final da visita. Também, mais uma vez, a intervenção é mínima, procurámos escolher materiais nobres e procurámos também, como princípio, manter alguns elementos que nos identificassem a história da sala, nomeadamente aquelas, tivemos que fazer uma réplica, aquelas passagens para aqueles anexos. Fizemos questão em mantê-los e eram uma memória disso, a placa da câmara e a sinalização de uma pianha onde em princípio terá ficado uma imagem de São Bernardo que dialogava com aquela escadaria que vinha diretamente do claustro.
Também ali na escadaria descobrimos a pedra em alvenaria e o aparelho em muito bom estado, de modo que também o mantivemos e também fizemos ali uma brincadeira deixando a percepção de que o azulejo tinha sido colocado ainda antes de ter sido feita a parte de baixo da pedra. Portanto, basicamente foi isto, valorizar a sala pelos seus atributos.